das cordas dedilhadas recebe esse nome, porque seus instrumentos são tocados com os dedos. Seus instrumentos possuem três partes: cabeça, braço e corpo. Alguns nomes comuns são tarraxas, pestana, trastes, cades, rastilho e cavalete. Somente as cítaras não possuem braço. Na Rússia existe um instrumento de corda dedilhada chamada balalaika. Ele é triangular, possui três cordas e cinco tamanhos diferentes. O ukulele tem o tamanho de uma régua. Esse surgiu no final do século XIX. Como uma versão dobradinha. Um instrumento português. Ele foi levado para o Havaí, onde ficou muito popular e recebeu esse nome, que significa pulga saltitante. O ukulele possui quatro cordas e uma afinação diferente, pois sua quarta corda é mais aguda e a terceira corda.